Olá pessoal, bom dia, sejam todos bem-vindos ao meu cantinho. Meu nome é Girlene, né? Eu falo do canal Vlog Girlene. Para quem gosta de vídeo de cultivo de plantas, pessoal, já assine no canal, ative a notificação, dê o joinha, né? E fiquem no vídeo até o final, pessoal, para estar nos ajudando aí. Hoje eu vim mostrar para vocês a atualização aqui das minhas 11 horas. Essas daqui eu fiz o replantio dela, só para vocês verem o quanto elas crescem rápido, né? Já tá aí com florações, olha só. Bastante flores amarela, tem da branca também, tem rosa. Ela tem dobrada aí também. Mas elas demoram mais para abrir. Aqui é a carriola, né, pessoal? Olha só como que tá bem pegadinho. E olha pra vocês verem, deixa eu virar aqui que dá pra ver melhor o sol tá. Olha só. Quantas sementes que tá nascendo, ó. Juntamente com as mudas, veio as sementes, né? E olha como que tá verdinho. O tanto que ela desenvolve. A rapidez que ela desenvolve. Olha só. Deve ter pouco mais de uma semana que eu plantei esse carrinho aqui, ó. Se tiver uma semana é muito. E olha só como que tá. Já abriu até a florzinha aqui, ó. Tá meio feinha, mas ela é aquela florzinha mesclada de duas cores. Tá abrindo ainda. Aqui, pessoal, ela vai encher. Aqui também é a bacia também que foi reformulada, foi replantada. Olha. Quantas mudinhas, pessoal, que veio da semente. Para quem não sabe, é 11 horas da semente, viu, pessoal? Também é uma plantinha que não exige muitos cuidados. Epa, não pode subir aí. Desce. Bem, é desse jeito. Quebrando minhas plantas, né? Aí, ela não exige muitos cuidados. A terra, pessoal, eu sempre uso um pouco de esterco bovino. A terra é preta, né? Escura. Mas também ela desenvolve bem em qualquer outra terra. Para vocês verem que eu tenho ela no chão também. 11 horas no chão, que cai as sementes, cai galha. E ela também desenvolve. A terra é vermelha aqui. E olha só, aqui também eu tenho essa. Eu tenho essa aqui que tá junto com. Nasceu um tanto de planta aqui, ó. A pomponzinha amarela. Aqui nasceu um tanto de planta aqui nesse vaso e eu não mexi nele. Aí tá assim. É onde tá a plantinha ali de dama da noite, o cacto. Aqui, pessoal, uma inscrita me disse que isso aqui era dama da noite. Me parece que é mesmo. Ela tava fininha, era só uma mudinha que tá engrossando agora. Olha só, tá crescendo e engrossando. E aí, pessoal, é filmando e ele atrás. Vem, galego, vem. Vem, o que que você quer? O que que você quer? Aí, pessoal, essa daqui, olha só, tá no balde. Já é a pomponzinha vermelha, ó. Pra quem me acompanha, eu tenho essa pomponzinha vermelha. Essa aqui, pessoal, ela é conhecida, essa planta conhecida como berdroéguas em alguns estados, 9 horas, né? Essa folhinha mais larga, mas é da mesma família também das 11 horas, por isso que eu costumo englobar tudo como 11 horas. Então, essa daqui tem vez que ela tá laranja, tem vez que ela tá vermelha, vai depender da quantidade de luz solar que ela pega. Olha só, ela é tipo um pomponzinho mesmo, bem floridinho. Eu tinha dela branca, dessa cor e amarela, e ficou essa aqui, amarelinha. Ela é bem delicadinha, olha só. Um pomponzinho mesmo. E aí, essas mais simples eu tenho amarela. Eu tenho essa aqui de fundo laranja. Eu tenho essa aqui que quando ela estiver cheia aqui o carrinho eu vou estar mostrando pra vocês. Mas quem me acompanha já viu dela aqui. São várias. Eu tenho amarela, eu tenho a branca. Então, são plantinhas que me acompanham, né? É, do tempo, como diz da avó. Essas aqui também é outras, ó.
Tagentes, né? O nome correto dela é Tagente, mas eu conheço como cravo. Ela rodeou aqui o pé de caju. Olha só, tem dessa. Acho linda. Aqui é às 11 horas que eu falei para vocês, ó, já é da folhinha, essa já é dobrada, da folhinha mais fina. Olha só. Eu tenho dela de duas qualidades, lilás e rosa mesclada. Assim que abrir ali a rosa mesclada, eu vou estar mostrando para vocês. Aqui ela já tá vermelhinha, ó, pessoal, pompom. Aqui no mesmo vaso, ó, essa daqui já tá abrindo laranja. Tenho essas aqui também. Eu amo 11 horas, pessoal, então eu esparramo ela por todo canto, que é uma plantinha de muito fácil cultivo. Gosto muito mesmo. Onde eu posso plantar no meu quintal, eu planto. Tem bastante dela aqui. Aqui foi uns buracos que vou cavando, chama coroa, para quem conhece aí, que mora na roça, a gente faz no pedaço frutífero, eu costumo fazer, acabei de fazer, pessoal. Aqui tá aqui ó, um montão de lixo para poder a carroça pegar. Fiz uma limpeza, uma poda. Olha só. É muito importante vocês fazerem isso também nas frutíferas suas. Pra poder, olha só, mostrar direito ali. Pra poder molhar e a água ficar acumulada no pé. Aqui é onde era o capim-santo, né? Eu fiz a. Fui cortar e agora que ele tá brotando, ó. Tinha uma tocha bem grande aqui, pessoal, que é um pezinho de tomate que nasceu aqui. Aí, pra vocês verem, ó. Tanto de 11 horas no chão. Eu amo 11 horas. Sou suspeita em falar porque o pé de pinha tá aí, pessoal, com várias pinhas. Já tirei algumas, não deu tempo de eu filmar para mostrar para vocês. Olha só, tamanho das pinhas. As romãs meu neto tirou. Toda vez que ele vinha aqui, ele queria comer uma, mas teve um tempo que tava com 7 romãs enorme. Olha só o tamanho dessas pinhas. Olha, essa daqui tá menor, mas eu já tirei pinha maior. Aqui são as frutíferas, né? Aí o foco era mostrar às 11 horas, pessoal. Mas vamos dar continuidade aqui. Aqui eu tenho essa, né? Também pomponzinha. Refiz as bacias, foram todas refeitas, né? Olha só. Aqui, pessoal, tem poucas flores ainda, porque tá começando a florir agora. Que o sol começou a dar uma esquentada. Aí elas amam sol. São as plantas que gostam muito de sol. Não tem regra o substrato, como eu já disse em outros vídeos. Se você tem uma terra e um pouco de adubo, ou adubo bovino, ou um pouco de adubo de galinha, né? Ou de cabrito, qualquer adubo serve, pessoal, desde que seja em pouca quantidade e bem curtido. Então, eu gosto muito de usar o esterco bovino, para mim é mais fácil de conseguir. Olha só, são plantinhas também que não exigem muito cuidado. Tenho essa. Aí, pra finalizar, pessoal, eu tenho essa aqui, ó. Tá começando a abrir agora. É um rosa mesclado, olha só. Rosa com branca. Tem essa aqui branquinha. E tem essa aqui que é um rosa bem escuro. Ela ainda vai abrir. Eu não tenho nenhuma aberta ali delas, mas. Assim que ela abrir, depois eu mostro pra vocês. Tem vídeo aí no canal dela, né? Aberta também, na carriola. Aí é isso aí, pessoal. Fique todos com Deus, né? Até o próximo conteúdo.
dá o joinha, ativa a notificação para vocês não perderem nenhum vídeo como esse, né? Acompanhando aí o crescimento das plantas suculentas, 11 horas, coléus, cactos e algumas frutíferas que eu tenho aqui no meu quintal. É uma das plantas aí que eu tenho, né? Dou dicas, além de ter gostar de cultivar também cebolas em vaso, coentro, né? Agora que eu dei uma parada porque tava chovendo bastante, né? E algumas hortaliças aí. Tudo isso em um espaço pequeno. Olha só, pessoal, eu tô conversando com vocês e tem um pé aqui parecendo de romã. Não sei bem o que é. Ah, nasceu aqui, ó. Aí, pessoal, então eu tenho aí também no meu quintal algumas frutíferas. Algumas verduras também que eu gosto de estar cultivando, né? De forma orgânica. Sem bater nenhum tipo de agrotóxico. E no meu canal aí vocês vão estar aprendendo aí isso aí. A estar cultivando sem frescura. Com o que você tem, né? Reciclando. Tem bastante vídeo aí reciclando vasilhas. Sem gastar muito, né? E agradeço a todos, né? Fique todos com Deus. E até o próximo conteúdo.